E lembre-se, pular cerca com uma boneca inflável é a maior furada. Exatamente. Eu quero ver o papuco. Exatamente, doutor. Agora, liga lá. Liga lá. Eu vou começar bem demais. Alô? Parabéns, Eleonora! Quem tá falando? É seu genro. Ei, deixa eu ler uma poesia pra senhora. Eleonora, Eleonora, amizade, carinho, perfeição. Eleonora, amiga, irmã, você mora no meu coração. Gostei. Ah, gostou. Deixa eu acabar agora. Eleonora, por você eu tenho um carinho deste tamanho. Estou no banheiro há mais de meia hora, sem roupa, esperando pra você me dar um banho. Você merece uma pisa. Não é toda sogra que dá um banho no genro, não, viu? Quem é? Quem é que está falando? É seu genro, traste. Que conversa, seu genro, safado, cínico. Cascavel. Cabra relaxado. Tá bom, me dê um banho, não. Lá só minhas partes mesmo. Vai tomar em teu safado. Relaxado! Eu te amo, sogrinha! Fala! Fala, moção! Mas uma pegadinha na maior audiência do Brasil! Agora! Agora, agora empurrando o dedo! Vamos pegar... Homem! Alô? Liga. Nida? Sim. Tudo bom, Nida? Tudo. Ô, Nida, a gente é do Halloween, índio. E a gente queria saber, você tem alguma superstição? Se eu tenho alguma superstição? Sim, assim, se você não pode ver gato preto passar por debaixo de escada, quebrar espelho, essas coisas assim, você acredita? Acredito não. Oi? Ver gato preto a gente vê todo dia. E tem algum número que a senhora não gosta de ver, não gosta de falar, não gosta de olhar, de passar na frente? Não. Pra mim todos os números são iguais. É porque segundo Noel, da Arca de Noel e a Lândia, conta que o número 13 é o número do azar. E yeah. É? Você não sabia não? Não. Pois olha, se você tiver 13 na sua casa, você tem algum número 13 aí na sua casa? Só no calendário. Pois olha, cuidado, porque dá muito azar. Você tem algum nome na sua casa que somando dá 13? Não. Tem certeza que não tem 13 em lugar nenhum? Não. E tem como você contar os penteios de sovaco pra ver quanto tem? Contar o quê? Tem como você contar os penteios do sovaco pra ver quantos tem? Mas você é... Quem é esse irresponsável que tá ligando pra cá, hein? Não, você tem 13 cabelos no sovaco? Vai arranjar um emprego, rapaz. Vai contar o cabelo do ou da sua mãe, tem mais futuro. Se tiver 13, arranque um. Agora é o seguinte, eu vou ligar pra Wanderlei. Você, Wanderlei, você pode vir aqui, tá aqui na agora, que chega, foi uma hora dessa, Wanderlei. Você disse que veio pra cá, até agora você não quer. Era mais que essa. Você obra mais do que um bolo. Não, gente. Mas vem tu com esse teu peito, vai mal de gente, moça. Alô? Opa, Wanderlei, você tá bem? Estou! Pronto, Wanderlei, porque você ficou de vir aqui pra capinar, até agora não chegou. O quê? Oi? O quê? Como é a história? É Wanderlei que tá falando? É, isso. Que deseja? É porque você ficou de vir aqui capinar e até agora não chegou. Fazer o quê? Capinar. De lá, o que é isso?
Ei, Wanderlei, eu tô falando, você não tá entendendo nada, é? Oxente, eu tô lhe entendendo, oi. Então por que você ainda não veio? Pra onde, meu amor? Aqui. Aonde? Por que você ainda não veio? Aconteceu alguma coisa, foi, Wanderlei? Não aconteceu nada. Mas você não ficou de capinar aqui? Eu não sei o que é isso, não. Aí você não vai vir mais não capinar? O que é isso que eu não entendo? Capinar aqui, vim aqui também cortar. Cortar o quê, meu amor? Cortar aqui, meu bebê, a moita de pai, que ele tá muito cabeludo na região da Iviria. Tenha vergonha da sua cara, safado. Me respeite. Tu vem? Cara safado. Era o seu Rogenildo, cara? Era o Fraxênio. Ah, exatamente. Homem. Alô, Wanderlei? O que é que você quer? Eu quero que você venha capinar as partes de paz. Vá pra casa da peste. Uhum. Vá procurar o que fazer, tio do cranco. Cunhado! Será, hein? Alô? Ei, diga, Wanderlei, que traga um facão, que os penteios de pai tá muito grande. Rapaz, por que você não procura o que fazer? Deixa o outro em paz, hein? Mas ela pediu pra cortar. Você procura o que fazer, meu? Oxi. Não, eu respeito, viu? Não, qual é o respeito? Respeito você, que tá desrespeitando os outros aqui. Você tá pensando o quê? Mas quem ligou pra mim foi Wanderlei. Onde é que ela ligou pra você? Ligou, sim, me oferecendo a aliança dela pra enfiar o dedo. Uma coisa muito linda, você. Só se for pra enfiar na sua b****, da caba de peia. Ô povo bruto! Ô gente! Vote! Safado! Oi! Ana Cleide, é? É! Ana Cleide de Cício? Sim! Opa, Ana Cleide! Tudo bom? Tudo bem. É porque eu liguei pra dar uma notícia à senhora, mas porque eu tô meio assim, sabe? Com licença, um pouco. É bom que eu chore mais uma coisinha. Oi. Ô, Pena Cleide, é porque eu liguei pra dar uma notícia, é porque eu fico meio assim pra dizer, né? Pode falar, meu filho. Eu posso dizer? Dê. Eu vou dizer. Diga. Eu vou dizer, preste muita atenção pra gente não, viu? Sim. Eu descobri uma coisa, catástrofe. Eu não sei nem, tô tomando força, porque eu não sei nem como é que eu digo. Diga, pode dizer, que Deus ajuda. É porque... Meu filho, diga, pelo amor de Deus. Eu não sei se eu digo, sabe? Diga. É porque... Eu descobri uma coisa aqui. Sim. Eu tava na esquina parada, aí parou uma pessoa, foi em minha direção, aí começou a falar, disse assim, na cara de pau, sem deixar eu tomar nem assim um fogo. Aí, fala, rapaz, já tá me faltando a paciência. Eu sei, Ana Cleide, mas porque eu descobri. Descobri o quê? Eu descobri numa pesquisa, que as mulheres piscam os olhos duas vezes mais do que os homens. É horrível isso, né? Você deve criar vergonha na cara e quando ligar para um telefone, respeitar, caba safado. É porque eu queria, Ana Cleide, meter o dedo nos seus olhos para ver se você pisca. Sua mãe tá bem aí, no dela. Você tá piscando o olho para mim querendo paquerar, né? Cretino sem vergonha, cria vergonha, safado. Cretino! Você tá piscando, não tá? Ai, toma vergonha, safado sem vergonha. Não, oi! Fala moção! Aí é o seguinte, eu digo assim, que a gente vai deixar umas caixas de abelha na casa dela. Ei. Pra segurança, né? Ai, que é melhor ter cachorro, ter ganso, ter vigia, ter câmara. É umas abelhas, encostou, ela ataca. Abelha? É.
Ela é conhecida como mijo de rato. Olha, não, de gato, de gato. Eles estão aí com mijo muito mais coisa do que gato. Ah, mijo de bebinho. Então, nem com Alô? Opa, é aqui o velho das abelhas. De quê? Das abelhas. Oxi. Sim, diga. A Dona Ivone tá falando? É. Dona Ivone, a senhora sabe do risco de ter assim as abelhas aí, né? Porque se tiver alguém alérgico, é um perigo monstro. A senhora sabe do risco, né? E como assim? Que as abelhas podem se assanhar, pode vir alguém bater na casa dela, no cacho, na colmeia, ela fica arisca e ataca. E aonde é isso que faz isso? Não, as caixas da abelha da gente é no campo, né? Agora a gente vai instalar as caixas aí, tem as colmeias dentro, agora tem que ter cuidado, que as abelhas, elas são italianas, são muito brabas, aí se tiver passarinho, cachorro, elas podem atacar, entendeu? Ah, pois eu crio cachorro e crio pássaro também. É perigoso, que elas ficam na dela, mas se a pessoa passar correndo, fizer barulho, bater na caixa, aí elas atacam. Ah, pois... Apoio não vem não pra aqui, por favor. Mas a senhora não fez a inscrição aqui pra segurança de abelha? Eu não fiz não, eu não fiz essa inscrição, não foi eu não. Mas seu nome não é Dona Ivone de Lima? Realmente é. E o apelido que o povo chama a senhora, né? Mijo de gato, né? Pra ter vergonha e pra casa da peste, se... pro inferno, cabra, ser vergonho. Ela não sabe, olha que ela não sabe. Ai, Maria. Olha, você vai procurar o que fazer. Tenha vergonha, deixa ligar pra casa das mulheres direita pra andar dizendo piada. Procura o seu lugar e vá trabalhar, cabra, sem vergonha. Oi, seus abelhas, senti a cantiga de mijo de gato, ela já tá. Vá pra casa da peste com as suas abelhas, mentiroso. Você só dá pra mentir. Tenha vergonha. Mijo de gato? Juiz que se presta mal nessa besteira. Que mulherzinha já, né? Será, hein? Bem ligeirinho, hein, louco? Alô? Alô, Nelly? É. Opa, Nelly, aqui é da Peteleco, que é a pesquisa de telefone com defeito. E a gente queria ver se o seu telefone, quando alguém liga, fica um pouco... Não, sabe? Eu não tô entendendo não o que você tá falando, tá cortando. Oi, faz... Seguinte, você... Vai falando que... Quando cortar eu aviso. Vai... Fale. Tá ok. Alô? Alô? Isso não é brincadeira não, né? Ah, não, a senhora é louca. Isso aqui é porque a senhora tá falando, quando fala e alguém recebe, estão reclamando muito. Continue falando que... fica... As falhando. Ah, tá. Alô? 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 Pronto. Agora é só pra ir uma coisinha pra eu testar como é que tá o estéreo aqui do rádio ou do telefone. Mais um pouquinho. Só mais um pouquinho, dona Nelly, que tá já chegando, vó. Pronto, Nelly, muito obrigado. Você acabou de encher minha boneca inflável, que eu vou dar uma brincada mais ela agora. Ora, tu me respeita, rapaz. Só mais um pouquinho pros seios dela ficar maior. Que eu sou mãe de família. Sim, essa boneca de Flávio também é de família. Eu comprei de um avô. Olha, se você não parar com isso aí, eu vou chamar a polícia, viu? Que isso não é caso de que se diga pra mãe de família, não. Tu cobra quanto pra sua pra mão, às vezes, só pra encher o bucho dela, que eu gosto de boneca buchuda. Vai, não sei pra onde. Tem que dar respeito. Não é nos peitos, não, é no bucho. Eu vou ligar para a Jane. Exatamente, Dudu. Dizer que ela quer um personal trainer pra ficar malhada, sarada, olha, entendeu? Aquela mulher bombada, um muque, que é um monstro. É, girão, né?
Ela é conhecida como Chibita. Essa tal de charra de roda foi quem matou um velho lá. Que Chibita, só os ossos. Ela é da morte de hoje. Alô? Alô, é Vane? É. Vane, a gente é aqui da academia Bombado Fitness. E a gente dá aula particular na residência das pessoas. Não, eu não tô sabendo não. Olha, mas a coisa é tão boa, Vane. A gente tem as aulas em casa, a pessoa não tem trabalho nenhum. Aproveita os próprios equipamentos da casa, um sofá, uma cadeira, entendeu? Vamos fazer assim um cadastrozinho. Qual é o seu peso? Qual é? Meu peso 48. Pois um bode magro. Deixa eu ver. E a altura qual é? 1,56. Olha, Vane, assim, vendo o peso e a altura, você dá pra ganhar um pouquinho mais de massa, tá entendendo? É, mas eu sou musculosa, porque eu peguei muito peso. Mas você tem esse sonho, né, de ficar saradona? Tenho não esse sonho, não, de ser superficial, não. Mas como assim, superficial? Toda malhada, que o povo diz, olha, aquela dali só é magra porque malha. Que exercício não é só pra você ficar, não, é saúde, eu sei. Agora é pra ficar com aquelas mulheres, igual aquelas mulheres, com os peitos grandes, com a barriga lá dentro, com os gominhos, eu acho aquilo horrível. Ah, então você gostaria de continuar assim, magra, né? Porque você tem um corpinho de cibita, né? Eu acho que é a sua mãe. Cibita? Olha, se eu fosse um cibita, minha mãe é um criminaleiro, né? Ele pegou a Vânia, cibita. Cunhado. Eu sou magro, eu sou forte. Alô? Ô, minha filha, chama aí cibita pra mim, por favor. Que é cibita? Não é Vânia, porque ela é muito magra, véia. Vá, p***. Que pariu, seu gay safado. É, chama de gay, mas viu, ligando pra mim, né? E eu nunca liguei pra tu, fresco. Sou casado, viu? Eu queria saber que era você, que eu ia acertar com na sua cara. Mas, meu amor, pra que essa violência toda, hein? É, violência nada. Pra dizer que eu liguei, você vai provar. Pior que tu já provou e vai ter um menino meu daqui a 9 meses. Vá, que pariu, seu gay safado! Ei, minha mãe não é gay, não, viu? Ela é muito macho, viu? É estranho! É porra, bruto! Imagina!